Bom, pessoal, hoje eu vou falar um pouquinho desse convertor, tá? Que é, ele converge de HDMI para VGA, tá? Que é aqueles monitores mais antigos, tá? Que hoje tudo é HDMI e DVI, né? Mas com a tecnologia tá mudando, entendeu? Quando o DVI foi criado, pessoal, né, ó, pode ver, as placas novas já não vêm mais com DVI, ó. Tá vendo esses dois plugs aqui? Aqui você podia encaixar um conector, um transformador pra... Vou dizer na linguagem popular, tá, pessoal? Pra poder fazer a conversão pro VGA, tá? Então, as placas mais novas, que é esta aqui. Essa aqui é uma GeForce 570. Essa daqui é uma 1700, é uma 1000... Uma 1060, desculpa, ó. Pode ver, ó, aqui ela não tem mais a entrada aqui e não tem mais VGA. Então, você que tem um monitor antigo, então foi aí que criaram o VGA, tá? Esse adaptador de as pessoas confundem, né? Transformando de HDMI para VGA. As pessoas confundem de VGA para HDMI. Por isso que muita gente compra a peça errada e não sabe. Pessoal, vou deixar essa peça no link da descrição, uma certinha, tá? Eu vou deixar uma também da Gearbest para você saber qual você comprar a certa, né? Que muita gente acaba pecando e comprando errado, tá? Na verdade, ele não foi criado para transformar seu monitor numa TV, tá? O pessoal que começou a adaptar, tá ok? Vamos adaptar um receptor aqui e transformar numa TV para vocês terem uma noção. Tá? Ele foi feito por isso, pelas placas de vídeo novas. As novas placas de vídeo digitais não tem mais como você colocar o VGA, né? Então o que acontece? Eles criou isso aqui para converter, tá, pessoal? Para você poder usar no seu monitor antigo. Vamos lá? Eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Aí o pessoal tá usando para conversor digital, como foi feito o vídeo antigo. Se você quiser clicar aí no link e ver o vídeo antigo, mas o pessoal tira o qualquer receptor aqui. Eu vou colocar esse receptor As América, tá? Aí a pessoa tira da tomada do jeito que vem da tomada, põe aqui e quer que funciona. Pessoal, não vai funcionar dessa forma, tá ok? Eu vou mostrar a configuração lá na TV, porque às vezes você tira de uma TV 42 polegadas e quer que ele funcione aqui. Não vai funcionar. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo lá na TV, o que você deve fazer na sua TV, tá ok? Pessoal, todo aparelho, conversor digital que não tá automático, você vem sempre em configurações, tá ok? Você sempre vem aqui em configurações, definições de saída, tá? Ó, tá 1080p, ele nunca vai funcionar no monitor, tá? O que que você faz? Você diminui para 720p, tá? É uma configuração HD, mas não é Full HD. Então ele vai funcionar em qualquer monitor, tá ok? Sendo VGA. Aí clica OK, tá? A configuração baixou, tá? Você vai, como você viu no começo do vídeo, conectar aqui. Tá? E conectar, sabendo que esse cabo está conectado ali no monitor, tá ok? A gente vai conectar aqui no HDMI, tá? Conecta até o finalzinho, tá? Que às vezes ele fica meio fora, ele não funciona, tá ok? Conecta. Lembrando, pessoal, esse cabo aqui não tem áudio. O HDMI ele joga áudio e o áudio morre aqui. Aqui não tem como, porque esse monitor é só um monitor, né? Então não tem como você. Então, no caso, você teria que jogar um áudio externo. Pode ser um fone de ouvido, pode ser uma caixinha. Você pode usar o Bluetooth dele, usar uma caixinha externa. Aí fica ao seu critério. Hoje eu só vou mostrar aqui mais ou menos que a gente estava falando sobre esse cabo, tá ok? Então, vou ligar ele aqui. Desculpa, conectar aqui, ó. Vou
Botão de ligar, pode ver que já reconheceu lá, tá, pessoal? Tá funcionando. Vou aumentar aqui. Tá ok? É, lembrando, pessoal, pra mim aqui tá uma imagem bem bonita. Aqui na câmera tá um pouco desfocado por causa das luzes, mas tá uma imagem bem bonita, fica bem organizadinho, tá? Pessoal, as pessoas estão comprando o cabo errado. Quer fazer essa função? Compra ao contrário. Compra com essa ponta aqui, aqui embaixo, e o HDMI aqui. Não vai funcionar nunca, pessoal. Lembrando, de HDMI para VGA. O pessoal compra ao contrário, de VGA para HDMI. Forte abraço, fique com Deus. Se inscreva no canal. Não sai desse vídeo sem deixar o seu like, mesmo que não tenha te ajudado. Até os próximos vídeos e vocês são demais. Quer comprar com confiança? Vai na GearBest, uma loja de vários utensílios. Lá você vai encontrar tablets, câmera, notebook, pendrive, controle, vários utensílios, brinquedo para criança. O link vai estar na descrição abaixo.